Josias. O brasileiro que não vive no Amapá enxerga essas notícias sobre os apagões que infernizam lá o Estado como um problema longínquo que não lhe diz respeito. Isso é um engano. Esse problema não é local, ele é nacional. Por três razões. Primeiro, porque o custo do esquema emergencial que está sendo montado para suprir lá os amapaenses de energia com o acionamento de termoelétricas ele será cobrado de todos os brasileiros que pagam conta de luz, não só os do Amapá, do país inteiro. Segundo, porque a falha expôs uma debilidade do sistema federal de fiscalização, que envolve o Ministério das Minas e Energia, envolve a ANAEL, a e que é a Agência de Energia envolve o ONS, que é o Operador Nacional do Sistema Elétrico. A negligência do Amapá, ela pode se repetir em outros pedaços do mapa brasileiro. O sistema elétrico brasileiro é integrado. De resto, esse enrosco forneceu munição para os adversários do programa de privatização do governo. de A privatização da Eletrobras, que se arrastava no Senado, ela subiu no telhado. Está aí o ministro Paulo Guedes a dizer, olha, precisamos privatizar, e a Eletrobras é uma das prioridades dele. E ele diz, tem um esquema no Senado, ou no Congresso Nacional, uma aliança de, entre direita e esquerda que impede que o programa avance isto agora está sendo utilizado como argumento para brecar o programa de privatizações como se um programa um problema pontual justificasse você paralisar o, o programa Nacional de privatizações o apagão do Amapá ele era previsível e evitável a energia do estado passa por uma única subestação cujos transformadores como já mencionado aqui pegaram fogo no início deste mês de novembro, Transformador que deveria ser acionado em situações emergenciais estava quebrado desde dezembro do ano passado. Isso era de conhecimento geral e nenhuma providência foi tomada. A subestação que incendiou é gerida em sistema de concessão por uma empresa privada, a Gemini. Pertencia a um grupo espanhol, Isolux, que faliu. O negócio foi então assumido por fundos de investimento. E não ocorreu, aí não sei se por falta de eh, amparo legislativo ou por negligência, não ocorreu ao Estado brasileiro intervir nisto para promover uma relicitação. Você pode retomar uma concessão, não está funcionando? Você retoma, faz uma nova licitação e contrata alguém que forneça o serviço de forma adequada. Nada foi feito, deu no que está dando. Aí vem um juiz federal do Amapá e determina o um afastamento por 30 dias de toda a diretoria da Aniel. E do ONS. Ele alega que, constatada a negligência na fiscalização, é preciso evitar obstruções ao processo de investigação que está em curso. Essa sentença ela tem mais cara de problema do que solução. Não há dúvida de que há necessidade de punir, mas quem foi negligente tem que ser punido. Mas, ao afastar todo o quadro dos órgãos federais, o juiz retira de cena quem estava encarregado de religar. O Amapá na tomada. A decisão desse magistrado ela se parece mais com um libelo acusatório do que com uma sentença. Isso não deve é, perdurar, a decisão deve ser reformada, o que não livra é, os responsáveis de eventuais punições. E se o governo tiver juízo, utiliza esse caso do Amapá para submeter o sistema elétrico brasileiro, que agora está é, sem muita demanda, porque nós estamos aí em pandemia, a economia está é, sendo retomada agora. É, mas podia rediscutir esse sistema elétrico, ver quais são as precariedades, corrigir. É, isto não é obra, essas deficiências, não. É, isso não é obra do, do, do governo Bolsonaro, vem de muito longe. É preciso lembrar que houve um apagão de grandes proporções já no governo Fernando Henrique. É, apagões outros se repetiram sobre Lula, sobre Dilma. Esta concessão aqui, como já foi mencionado também, ela vem do governo do, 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 do Lula. Quer dizer, os problemas são antigos, mas alguém, em algum momento, precisa tratar isso. De forma séria, pode ser uma oportunidade.